Bem, olá, muito boa tarde. Bem-vindos aqui aos oitavos de final da Taça de Portugal, um jogo entre duas equipas de campeonatos diferentes, que é a Luz Consilcar, primeiro classificado da terceira divisão, da primeira divisão de séniores do campeonato nacional, contra Imortal, o último classificado da Liga Masculina de Basquetebol. O meu nome é Daniel Monteiro, vou estar aqui a acompanhar e comigo tenho aqui o Diogo Correia. Boa tarde a todos. Acho que vai ser um jogo equilibrado, esperemos mais. São equipas de escalões diferentes, mas a Luz tem vindo a fazer uma excelente Taça de Portugal. Esperemos que nós consigamos manter essa tendência. Bem, começamos então com o que é a Luz do primeiro ataque. Eu não consegui concretizar. Aproveitamos para informar que o que é a Luz apresenta-se com Tiago Pinto, Eneide Ferreira, Ricardo Ferreira, Bruno Roxo e Jorge Tati. Neste momento estão na posse de ataque Tiago Pinto, nosso base conhecido, formado aqui nas escolas do Queluz, já com muitos anos disto, muitos anos de experiência. E o lançamento triplo. Excelente eficácia. Está aqui a lançar e muito bem, a conseguir concretizar. Imortal apresenta-se com quem lançou agora, foi exatamente António Moreira. António Moreira, Quentin Snyder a base, temos Shane da Voz a segunda base e como postes Marlon Johnson, americano, e Stephen Dupic, internacional português. Salto defensivo pela equipa do Queluz, apesar de fisicamente apresentar uma equipa bastante mais baixa, a apostar no bloqueio defensivo, muito bem, uma das nossas regras básicas do basquetebol. Ataque de posição com extremo posto, novamente Tiago Pinto com a bola, situação de pick and roll, penetração do extremo, turnover, e vai sair espetáculo, muito bem ali o Snyder a passar para Marlon Johnson concretizar o contra-ataque. Vai ser interessante também verificar como é que o Imortal vai conseguir aqui neste jogo, contrariar no fundo aquilo que é o facto de ter tido jogo ontem em Ilhas, um jogo ao final da tarde, às 6 da tarde, contra o Eliab, um jogo que acabou por perder, mas com a questão da viagem, essas coisas todas, vai ser também interessante vermos como é que o Imortal vai aqui reagir a esse facto, e o que é a Luz teve a possibilidade de adiar o seu jogo, é o único jogo que faz este fim de semana, e vamos ver se isto também não é uma vantagem para a equipa do que é a Luz. Sem dúvida, Diogo, toda a razão. Tu conheces bem, neste momento ainda és jogador da Liga, e o cansaço muitas vezes sobrepõe-se, nomeadamente, à tomada de decisão e à capacidade que nós temos de tomar a decisão correta. Falta em sexto agora Marlon Johnson, com mais uma assistência, penso eu, que Shane Rosa. Marlon Johnson, um jogador com 2,08m, pode fazer realmente a diferença. O Queluz não tem ninguém deste tamanho. Diogo, o que é que tu achas que pode ser uma estratégia para parar um jogador tão grande, com uma envergadura tão grande? Eu acho que tem que ser não só de um jogador, pode ser só o próprio defensor dele, vai ter que ser uma defesa coletiva, porque de facto estamos aqui a olhar para esta equipa do Imortal e fisicamente vê-se uma clara superioridade no que toca aos jogadores do Queluz. Agora mais uma vez. Novamente Marlon Johnson no contra-ataque. São 4 pontos seguidos de turnovers do Queluz, não pode acontecer. O Queluz tem que preservar a bola, tem que apostar em não perder a bola e não fazer turnovers. Sim, acho que é uma coisa importante, é o Queluz não deixar que o Imortal transporte a dimensão física, traga esta dimensão física para o jogo, uma vez que o Imortal tem uma equipa fisicamente superior ao Queluz e, portanto, vai ser mais difícil para o Queluz se o Imortal conseguir trazer o jogo para essa dimensão. Muito bem, agora está a ti a provocar a falta a Marlon Johnson. Poderá ser uma estratégia, puxar o gigante para fora e tentar batê-lo num contra um. Posso bola para o Queluz, 14 segundos de ataque. Vamos ver o que é que têm planeado na bola fora. E excelente defesa, excelente contra. Recuperação de bola e... uma quase certo turnover, sai o lançamento triplo. Muito bem, Ricardo Ferreira no lançamento. Agora os pontos que temos foram só de lançamentos de 3 pontos. Vamos ver se é uma tendência que se mantém durante o resto do jogo.
Excelente Snyder agora no lançamento. Parece que o Imortal está a apostar um bocado na vantagem do jogo 1 contra 1. Está a tentar explorar essas vantagens. Que a Luz vai ter que defender com os 5 na bola, não permitindo apenas um jogador ficar encarregue disso. Tiago, acho que esta pode ser uma vantagem para a Luz aproveitar. O Snyder não é um grande defensor, sendo o Tiago Pinto. Sim, claramente o Thiago é um jogador que neste momento é de nível de liga profissional, de liga básica. Por motivos profissionais optou voltar à casa para jogar básico no nível 3, mas claramente tem nível para jogar qualquer campeonato internacional. Vem Imortal para o ataque rápido, tração de Snyder. Mais um triplo. Neste momento o António Moreira a fazer o lançamento triplo muito bem posicionado, uma excelente assistência de Snyder. E já começamos a ver alguma diferença no marcador. Vamos ver quem porque a Luz responde agora. Está a precisar de marcar 2 pontos. Está a precisar de ter um ataque sólido. Pick and roll. Muito bem. Fiquei direto, desfazimento para vocês. Passo muito simples e lançamento na passada. Muito bem, Nate. Novamente, lançamento sozinho, deste momento foi eficaz. A Luz prepara o contra-ataque, está a tica a bola, vai penetrar. Não conseguiu. É interessante ver também este pavilhão recheado de pessoas. É bom ver o que a Luz a voltar à alta roda do basquetebol. É bom que as pessoas de que a Luz têm saudades dos jogos grandes, têm saudades de toda a sua tradição no basquetebol. Esperemos que recuperem o seu enorme prestígio brevemente. E mais um triplo, boa! Está aqui, é de lançamento 1 contra 1. Imortal novamente no bloqueio direto, cheio da rosa com o lançamento triplo. Salto longo. Rosa a apostar novamente e desta vez deixa-me voltar atrás, estávamos a falar do Shane Rosa, de certo, já tiveste bastantes duelos com ele, de certo que o enfrentas várias vezes dentro de campo. Como é que sentes que é a melhor forma de tentar contrariar a sua capacidade técnica de lançamento? É assim, eu acho que o Portal aproveita muito os bloqueios na bola e é importante fazer o trabalho de equipa no que toca ao Shane. Se calhar atacá-lo no bloqueio, fazer com que ele solte a bola para que não consiga contra um que é a sua principal arma, a encontrar os seus tantas vezes. Johnson a lançar 3 pontos, má seleção de lançamento, o que a Luz aproveita, aproximou-se do marcador, está apenas a perder por 4, Tiago continua no controle, para e lança após o bloqueio, salto ofensivo, já é o segundo salto ofensivo que o que a Luz faz. Está a ti com a bola, vai explorar 1 contra 1 novamente contra Johnson. Desta vez não foi eficaz, Jack Snyder para o contra-ataque. E excelente defesa de Bosco. Tiago agora aproveita, desacelera um bocadinho o ritmo, vai fazer um ataque, pediu jogada 5, vamos ver o que é que sai, sai bola para o extremo, bloqueio direto com o poste. Ah, lá está, uns turnovers estão a prejudicar imenso o Queluz. Mais afundanço de Jokic. Talvez por causa da questão física, a defesa dos bloqueios diretos do Imortal tem aqui causado algumas dificuldades ao que é Luz e já provocado alguns turnovers, com consequente saída para o contra-ataque e finalização fácil para os homens do Imortal. Sem dúvida. Primeira troca no Imortal.
entra com o número 17 Orion Outerbridge, sai Marlon Johnson, entra Rafael Vilner e sai Stefan Djukic. Portanto, Diogo, penso que uma troca de posição por posição. Sim, exatamente, exatamente. Aqui se calhar começa a aparecer um pouco daquilo que é o fim da vantagem do Mortal, que é a sua grande rotação. O Mortal consegue tirar o Stefan Djukic, que é um internacional português, consegue colocar o Rafa Wilner, que foi um internacional português, nas seleções jovens, consegue tirar um jogador norte-americano e colocar outro jogador norte-americano, e portanto é aqui já a rotação e a quantidade que o treinador a quantidade de jogadores que o treinador tem ao seu dispor já a fazer-se sentir. Sem dúvida, entra também no que é luz o Aurélio, um velho conhecido do basquetebol, já praticou várias, já jogou em várias equipas, neste momento regressa ao que é luz, uma casa que ele já conhece bem, jogador já com alguma experiência, mas que, pronto, nas posições próximas do sexto há sempre muita luta. Entra também Cipriano Cardoso, jogador extremo, que vai defender António Moreira, que estava a marcar bastantes pontos. Falta, pessoal, está a ti, pareceu-me um contacto involuntário, mas Rafael sai um bocadinho magoado. E isto é o que o basquete tem de bom, é o que o basquete tem de especial, é o fair play, é o companheirismo entre jogadores que são de equipas adversárias. Há sempre um sentimento de ter ajuda e ajudou a levantá-lo. Isto é o que o basquete tem de especial relativamente a muitas outras modalidades. Shane da Rosa com uma penetração fabulosa, espetacular mesmo. Falta ofensiva no bloqueio. Diogo, achaste que ele estava parado, estava em movimento? Pareceu-me que ele estava parado, mas mexeu um pouco os braços. Penso que terá sido isso que levou a que o árbitro Guilherme Viana tenha marcado falta. Pronto, falta bem marcada então. Posse de bola para o Imortal, que já está com uma vantagem de 6 pontos. Seria importante para o Queluz parar esta posse de bola, não sofrer sexto agora. Sim, apesar de faltarem 2 minutos ainda para acabar este período, o Imortal já leva 24 pontos marcados. Era importante para o Queluz se manter no jogo e para que isso aconteça convinha parar mais ataques do Imortal. E como resposta, Ricardo Ferreira força a penetração, sacou a falta e vai para 2 lances livres. Vamos ver qual é a sua eficácia. O Queluz está realmente apressado de marcar 2 pontos. Imortal, já com a 5ª falta de equipa, leva o jogador do Queluz para a linha de lance livre. Concretiza ao primeiro. Lance livre, que é uma da tua especialidade, Diogo. Tu que és conhecido como um dos melhores lançadores da nossa liga, um dos melhores lançadores nacionais. Lance livre é realmente uma parte do treino que é o jogador e o cesto. E pode ser fundamental para decidir um jogo, não achas? Exatamente, exatamente. Às vezes o jogo se calhar acaba por acabar e o score ser curto, ou seja, se tira ali uma diferença de 2, 3 pontos, e depois formos a ver as estatísticas e vermos o número de lances livres que se falhou, que a equipa falhou, verifica-se que isso de facto acontece, que é um parâmetro decisivo do jogo e que muitas vezes decide se uma equipa ganha ou não. Falta no ressalto ofensivo de Rafael Vilner, vai dar 2 lances livres à equipa do Queluz. Snyder tentou o lançamento triplo novamente, esta vez não foi eficaz. Ele que este ano, desde que se mudou para o Imortal, está com uma percentagem um bocadinho abaixo dos 30% de eficácia de linha 3 pontos. Tati consegue marcar o primeiro lance livre. Reduz a desvantagem para 5 neste momento. Queluz consegue se manter no jogo, não deixa o Imortal fugir entretanto. A questão física poderá ser importante, como tu referiste há bocado, Diogo. Se bem que o Imortal ainda tem mais para rodar no banco, não é? Sim, exatamente. O Imortal ainda tem ali alguns jogadores que pode colocar. Mas acredito que o Queluz também ainda não tenha jogado todas as suas armas. Estranho é estar a perder ressaltos defensivos quando a sua vantagem física realmente é notável. Lançamento triplo que não entra. Orion Outerbridge no lançamento exterior. É, o Imortal, apesar de ter começado o jogo com uma percentagem elevada de 3 pontos, agora nestes últimos lançamentos não tem conseguido concretizar, e isso pode ser importante para o Queluz. Pena agora Cipriano, causa outro turnover, bateu com o pé na bola e, se não estou em erro, já é o 5º turnover da equipa do Queluz.
uma equipa que se quer manter no jogo contra uma outra equipa da liga do nível superior, não pode cometer tantos turnovers. Shane da Rosa e mais uma ação individual, muito bem, muito bem. Tecnicamente, realmente, e como lançador, é tem uma eficácia tremenda este jogador. É um jogador muito forte, sobretudo num contra um. Cipriano a tentar o lançamento e depois no ressalto ofensivo a provocar a falta, que vai levar dois lances livres para António Moreira. Queluz vai mexer novamente. Queluz vai entrar David Rocha no Queluz para o lugar de Ricardo Ferreira. Mais uma troca também no Imortal. Exatamente. Saída do Shane da Rosa, entrada do número 47, Alexander Fosse. Concretiza ao primeiro, a vantagem está quase numa dezena. Era bom, era importante para o Queluz que não deixasse o resultado fugir. O espetáculo da taça é bom pelo seu entusiasmo e pela poder haver, apesar de nós sabermos que é difícil poder haver surpresas, mas queremos sempre um jogo mais disputado, claro, e mais renhido possível. Passo poste, subida, mas muito bem Rafael Wiener a fazer o desarme de lançamento. Engraçado, ataque Orns, normal, descida de um posto, subida do outro e comunicação entre os postos, uma jogada clássica e que funcionou muito bem neste momento, apenas contrariada pela boa defesa. Agora, algo que pode ser importante para o desenrolar do jogo, que é a segunda falta mencionada, provavelmente já vai sair, mas é algo que também pode ser positivo para o Queluz, a segunda falta do Snyder já no primeiro período. Sem dúvida, entre André Calabó, também conhecido nós, base português já bastante experiente. O André diferencia-se de ser mais organizador de jogo e menos marcador de pontos, não é? Um jogador mais defensivo, mais forte defensivo, mais organizador de jogo, enquanto que o Snyder é um marcador de pontos puro, não achas, Diogo? Sim, exatamente. O André gosta mais de penetrar e se calhar assistir os colegas, enquanto que o Snyder encontra um elo forte. E na maior parte das suas penetrações procura sempre o cesto como primeira opção. Gago marca 1-2, substituição no Queluz, entrada de Ricardo Martins, Paulo Gato, Tiago vai dar descanso a Tiago, entrador Carlos Martins a dar descanso ao seu base e à sua maior referência da equipa. Temos agora então os dois bases que acabaram de entrar fresquinhos num duelo e começa já com uma pressão de campo inteiro. Uso da vantagem física. Vamos para o terceiro lançamento do ataque e concretizam à terceira. Dando tantas oportunidades ao adversário, há algum modo a entrar, não é? Sim, é uma área do jogo, é se calhar a área do jogo onde o Imortal é mais forte, a questão do ressalto ofensivo. Na liga está entre as 5 equipas que ganham mais ressaltos ofensivos por jogo, com números superiores, por exemplo, a Benfica e ao Liverpool. É uma área onde o Queluz tem que ter algum cuidado também com isso, porque de facto carregam muito com muitos jogadores no ressalto ofensivo. Portanto, já sabemos que a Luz tem que fazer mais bloqueio defensivo. Agora Cipriano marcou um triplo excepcional e o Imortal não reparou que o jogo estava a acabar, que o período está a acabar e não fez o lançamento. Estava distraído ali o americano. Orion não conseguiu fazer o lançamento a tempo. A primeira impressão relativamente ao primeiro período, Diogo? Eu acho que existe aqui ainda muita margem para melhorar, ok, Luz? Acho que 31 pontos feridos num período é muito. Acho que pode passar por aí. Por outro lado, também temos o facto do Queluz, que é uma equipa da primeira divisão, ter conseguido marcar 23 pontos ao Imortal, que é uma equipa da liga que fisicamente também está num patamar superior, e portanto eu acho que passa por aí, melhorar a questão defensiva e tentar manter esta batuta no ataque. É um jogo da NBA. Exatamente. Hoje em dia vemos jogos da NBA 120 a 130 e nós também queremos ter jogos desses em Portugal, com espetáculo, com afundances, com triplos, com marcadores. É a adaptação do basquete aos novos tempos. Sim, exatamente. Sem dúvida.
continuamos online. Olhando para a estatística do primeiro período, reparamos que destacam-se no que é Luís Tiago Pinto, Tati e Ricardo Ferreira como os melhores marcadores. No Imortal temos aqui António Moreira com 8 pontos já, sendo o melhor marcador do jogo, e Shane Rosa com 7 pontos. Sim, o Marlon Jones também com 7 pontos já, muito fruto de um dos problemas que fomos falando, que é a questão dos turnovers do Kelly no ataque, depois com a consequente saída para o contra-ataque. Lembro-me pelo menos duas bolas com o Marlon Jones. Sim, o Kelly conta já com 6 turnovers no seu jogo, o que permite ao Imortal ter situações simples e fáceis de lançamento. Turnover agora provocado ao Imortal, contra-ataque do Queluz. Lançamento triplo de Cipriano, que entra, boa resposta, boa entrada. É o segundo triplo já do Cipriano, no encontro aqui, veio do banco, não começou, veio do banco, entrou e tem vindo a ter uma recepção muito positiva. Tem jogado agora a exploração do poste alto. Gostava de salientar que o Queluz neste momento está a ganhar a batalha dos ressaltos, 9 contra 8, contra uma equipa claramente superior fisicamente. Portanto, o Imortal aqui vai ter que trabalhar um bocadinho melhor nas tabelas. Não basta ser alto e ser grande, é preciso também trabalhar e ter a vontade de ir atrás da bola. Falta agora Alexander Foster. Bola lateral do Queluz. Ricardo Martins a meter em Tati. Jogada planeada, com duplo bloqueio para o lado contrário. Um contra um. Boa defesa, boa defesa. Vai a forçar o Imortal. Excelente. Voltou para fazer 2 contra 1 aqui no bloqueio direto, e depois o Imortal a explorar bem a vantagem que essa defesa provocou. Excelente, uma rotação sem tirar os pés no chão, meter uma bandeja pouco ortodoxa, mas foi muito eficaz. Queluz no seu 8º turnover. Permitir o contra-ataque. Recuperação de bola, muito bem. Muito bem Cipriano a recuperar. Queluz agora aí para uma jogada, a pedir a jogada 2. Estou a explorar a penetração, mas aconteceu uma coisa que eu pessoalmente não gostava, que era ter jogadores à frente quando penetrava para o jogo. Boa troca entre os postes, e Tati a fazer um lançamento de 2 pontos, 0 graus, ia ser bastante eficaz. Sim, foi à risca, foi sobre a buzina, mas o que importa é que entrou. O Imortal novamente a apostar no bloqueio direto, Foster a subir, a explorar o poste e o aumento. Lá está, aumento de intensidade na procura da bola no ressalto, permitiu o ressalto ofensivo e 2 lances livres agora para Rafael. Nova troca agora no Imortal, com a saída do António Moreira e a entrada do Cine Fragoso. Aqui a luz temos também agora a entrada do Rio Palhar, que é a saída do agora. Queluz continua perto, Queluz mantém a distância abaixo de uma dezena, o que é bastante interessante para o jogo, bastante importante. Vamos ver agora o Rafael, qual será a sua eficácia. Marca o primeiro. Rafael, é bom lançador de lances livres? Sim, normalmente costuma ser, tem uma percentagem que normalmente costuma ser elevada. Esperemos que ele agora mantenha essa tendência. E realmente converte os 2. Uma coisa que eu gostava também de realçar é que o Queluz tem-se conseguido manter no jogo, apesar de ter tido uma rotação e já ter colocado em campo pelo menos 4, 5 jogadores vindos do banco. Do 5 inicial apenas o Jorge Tati se mantém em campo, e acho que isso também pode ser importante para o que resta do jogo. Sem dúvida, excelente sexto.
excelente cesto de David. Realmente o Queluz, com a época que está a fazer, apesar de estar na primeira divisão, só tem uma derrota, só perdeu um jogo ainda. Já estamos em janeiro e só perder um jogo é bom, dá confiança aos jogadores, permite que eles joguem à vontade e que procurem um bocadinho mais o sucesso, não tenham medo de fazer o erro, isso é muito bom. Bem, entrada agora do Sérgio Correia, um excelente jogador, extremo poste, que já há muitos anos é nosso conhecido, jogador que consegue jogar dentro e fora. Bloqueio direto novamente, abertura do jogador americano, vai explorar um contra um, muito bom, pá. Muito bem explorado isto, e Fragoso a não falhar 3 pontos sozinho. Novamente o pedido do ataque Horns, bola para o poste, e muito bem a sacar a falta com 2 lanceiros. Bem jogado aqui pelo Rui Palhares, apesar de em termos de altura ser um pouco mais baixo que o Rafael Wilner, foi bem jogado e conseguiu tirar uma falta ao seu opositor, a segunda falta, o que pode também ser importante mais à frente. E interessante de ver que os jogadores do Queluz não estão com receio nenhum de atacar o cesto, estão a enfrentar os jogadores do Imortal sem medo algum de nada. Exatamente, é algo que se tem visto desta prestação do Queluz, sobretudo na parte da Taça de Portugal, é algo que tem sido recorrente, o facto do Queluz enfrentar equipas de escalões superiores e de enfrentar esses jogos e esses adversários sempre de forma descomplexada, o que é bastante positivo e de realçar. Sim, o Queluz para chegar a esta fase eliminou o Angra Basket e a São Joanense, ambos da Pro Liga, portanto um escalão acima do qual competem, sendo que o Imortal entrou nesta fase agora. O Imortal só entrou agora. Exatamente. As equipas da Liga só entram agora nesta... Só entram agora nos oitavos de final. Exatamente. Parece que Orion levou com o dedo no olho, está ali um bocadinho... com algum problema, mas penso que não, está tudo bem e pode jogar. Volta ao jogo Stefan Djukic, internacional português de grande porte atlético e de grande capacidade de luta no ressalto, um dos melhores postes portugueses a atuar neste momento no nosso campeonato. E vem André Calabote com a bola, pé do ataque punho. Boa defesa. Muito bem, Ricardo Martins e Cipriano a forçarem o turnover, e Cipriano a atacar fortemente no contra-ataque, obrigando a que Fragoso cometa uma falta. Regressa ao jogo de Shane Rosa neste momento para jogar a 1, penso eu. Vai jogar a base principal, é um jogador que procura mais o cesto, mas agora vai ter que procurar mais os colegas também. Boa penetração, não conseguiu concretizar. Ressalto Fragoso, contra-ataque. Shane já com a bola, passa para Orion, vai jogar um contra um e comete passos. Claramente, passos de arranjo. Diogo, sei que tem havido algumas alterações relativamente ao passe zero e às regras do arranque em drible. Não sei se queres nos elucidar um bocadinho relativamente a estas novas transformações. Tens sentido isso enquanto jogador da Liga? Tem acontecido mais vezes, menos vezes passos? É, o que tem acontecido é que, devido à introdução dessa regra do passo zero, tem-se verificado que existe uma diminuição do número de vezes que se comete passos, sobretudo no que toca aos jogadores estrangeiros. É isso, Daniel. Acho que tem verificado que existe uma diminuição do número de passos devido a essa introdução dessa regra. Muito bem, fica o alerta para quem ainda não conhece, passe zero, nova regra no basquetebol. Entretanto, David marcou mais um triplo, aproximando o Queluz. E agora temos aqui uma situação no Queluz que pode ser importante, que é a terceira falta de Jorge Tati. É um jogador que tem sido importante para o Queluz. Ele que chegou há pouco tempo a esta equipa, não fazia parte da equipa do Queluz. Na primeira metade da temporada chegou a jogar no Basquete Almada e agora é uma nova aquisição do Queluz, e tem-se verificado que tem sido
tem sido uma mais-valia para a equipa. Agora faz a sua terceira falta ainda no segundo período. Vamos ver se isso não vai condicionar para o resto do jogo. Sim, pode ser importante. Neste momento já leva 9 pontos e é o melhor marcador da equipa do Queluz. Novamente bloqueio direto entre Xande Rosa e Djukic. Djukic faz a jogada poste-poste e provocou a falta. 2 lances livres para Orion. Orient, que na sua época regular tem 70% de eficácia de lances livres, portanto provavelmente irá marcar pelo menos um. Vai. Será o segundo. Agora só pode marcar um. Pronto, não me deixou mal, marcou pelo menos um. 8 pontos de diferença no marcador, 33-41. 5 minutos para acabar o segundo período. O Queluz agora apresenta-se com 2 bases a jogar, sendo que Ricardo fica com a posição de 1 e Tiago fica mais na posição 2. Tiago conhece muito bem esta posição, pois é um excelente marcador de pontos e acaba de sacar mais uma falta e ir à palha de lance livre e fazer 2 lances livres. Normalmente o Tiago é um excelente lançador da linha de lance livre. Há pouco falhou um lance livre, teve uma percentagem de 50%. Vamos ver se agora consegue concretizar os dois. Tiago, além de ser um excelente lançador de linha lance livre e um excelente jogador, é um excelente rapaz. Já o conheço há muitos anos, lembro-me dele ser iniciado e andar por aí a fazer maravilha já no pavilhão, e é um excelente rapaz com uma excelente educação e uma excelente forma de estar. Um dos exemplos do nosso básquet. Regresso ao jogo de André Calabote, neste momento trocou com Fragoso. Provavelmente irá voltar a um, pois, como se nota. Xande Rosa volta à sua posição de origem, que é um base mais lançador, não é um base mais concretizador, e já está na procura do jogo, do que é direto. Sim, é a posição onde sempre mais confortável. Eu estava a jogar a um nestes últimos minutos e via-se que a sua participação no jogo não foi muito efetiva. O facto de estar certamente agora a jogar na posição 2 irá trazer mais valias ao jogo do Unicol. E agora vimos um excelente exemplo. Tiago, muito bem na resposta, muito bem na resposta, ataque rápido, lançamento triplo, 1 contra 1, a aproximar o Queluz, a metê-lo a 3 pontos apenas. Eu dizia atrás, a excelente demonstração do Ricardo, o jogador mais baixo em campo, e buscar aquele ressalto defensivo contra um jogador muito mais alto do que ele. Sim, normalmente nestas situações é importante os jogadores mais exteriores, os jogadores mais baixos, participarem também do ressalto, uma vez que os jogadores mais altos estarão a bloquear os seus atacantes, e portanto muitas bolas poderão sobrar para os jogadores exteriores. Diogo, e temos jogo da taça, estamos a 3 pontos de diferença com 4 minutos para acabar o segundo período. Queluz a bater-se de uma forma inacreditável. Sim, ainda faltam 4 minutos para acabar este período, mas neste momento, e ao contrário daquilo que foi o primeiro período, o Queluz ainda só sofreu acho que 10 pontos neste período. Tem passado muito por aí, tem passado muito pela defesa neste segundo período, e reduzir desta vantagem que o Queluz está a trazer. Sem dúvida, tu alertaste para o facto de terem sofrido 31 pontos no primeiro período, alteraram completamente a defesa, ajustaram, e realmente agora nota-se a diferença. Relativamente ao Imortal, tinha sofrido 23 pontos no primeiro período, neste momento já vai com 15 feridos, 16 feridos, portanto estamos a ver aqui uma tendência que poderá ser preocupante para o Imortal se continuar assim. Rui Palhares marcou o primeiro lance livre, vai agora lançar o segundo, pode pôr a equipa a 1 ponto de diferença apenas, é isso, faz. 1 ponto de substituição, Rui vai para o seu merecido descanso, regresso ao jogo de Aurélio. O Rui, que é um jovem formado aqui no MBQ, a trazer também minutos de qualidade, minutos de preocupação, e a permitir que os seus colegas também descansem, e a equipa não se ressentir disso. Lançamento triplo de Orion, que concretiza. Diogo, tu conheces melhor este jogador que eu. Porque é que um jogador com 2,06 metros não joga sequer perto do cesto? Só opta pelos lançamentos exteriores. Sim, faz parte da estratégia. Ele é sobretudo um lançador, mais do que um jogador que joga de costas para o cesto.
E tem-se verificado isso no próprio campeonato. Ele é um jogador mais 4, digamos assim, passa mais pelas zonas exteriores, apesar da sua altura. Queluz a garantir o seu salto, segundo salto ofensivo, terceira situação de lançamento. Tiveram 3 oportunidades para marcar, acabaram por não concretizar. E o Imortal bem agora, um ataque mais estruturado. Stefan Djokic quebra o ataque e Tiago Pintuma, um excelente roubo de bola, vai até... Ah não, excelente assistência para David, muito bem. Sentiu a presença de Orion, jogador tal com 2,06 metros, preparava para ir para o desarme lançamento e provocou a assistência. Muito bem, Tiago, tomada a decisão excelente. Sérgio vai tentar jogar no 1 contra 1 contra Roxo. 2 contra 1 do Queluz, fecha o jogador no canto. André acaba pelo lançamento triplo, não é eficaz, salto ofensivo. Queluz tem hipótese de empatar ou passar para a frente. David continua o lançamento, não acerta. Salto ofensivo, não consegue Aurélio. O Imortal está a precisar de pensar o jogo, está a precisar de pausar, está a precisar de concretizar. Bola para Shane, bloqueio direto com Orion. Orion no seu lançamento exterior, muito bem, concretiza muito bem. Realmente parece muito bom lançador este jogador. Queluz agora a parar o jogo com um descontento, no fundo para ver se o Queluz volta ao ritmo que já demonstrou, e a ver se consegue agora parar um pouco estes ataques do Imortal, que já nos últimos 2-3 ataques estava a marcar consecutivamente. Sem dúvida, tiveram ali talvez 2 lançamentos forçados que podiam ter explorado de uma forma um bocadinho mais paciente, não era? E o Imortal foi muito inteligente, usou a dupla de americano Shane Rosa e Orient para jogar 2 contra 2 de um lado do campo, puxou a defesa, Shane assistiu para Orient, fez o lançamento fácil de 2 pontos, que permite neste momento ao Imortal estar a ganhar 42-46. No entanto, está um bom espetáculo, está um jogo animado, e neste momento temos imensa juventude dentro de campo a driblar e a lançar, que é sempre ótimo, é sempre bom para eles participarem nesta festa também e verem os seus ídolos, os seus exemplos a seguir a jogarem. Tu já tinhas reforçado também um pouco isso, acho que é importante vermos toda esta juventude e todo este pavilhão novamente muito bem composto, e acho que tem sido um bom espetáculo e uma boa propaganda ao basquetebol. Diogo, eu e tu já fomos aqueles rapazes ali dentro de campo a jogar atrás da bola com 5, 6 anos, sim, não é? É verdade, é verdade. E só desejamos para eles o que o basquete nos trouxe de felicidade, sem dúvida alguma. Felicidade, amizades, e realmente o basquete é um desporto diferente, é um desporto que se valoriza pelas pessoas e pelos seus comportamentos e valores que transmite, e é fabuloso. Queluz com posse de bola, tiveram hipótese de preparar o ataque no desconto de tempo, vamos ver o que é que vai sair. Vai sair um ataque Orns, bola para a poste. Tiago a sacar os lances livres novamente. Muito inteligente o Tiago a aproveitar o contacto físico, esperando pelo adversário, não acelerando em força, usando ali uma pequena paragem de tempo que leva o Imortal a alterar os seus bases e volta a Snyder. O que é que tu pensas que poderá ser agora o comportamento de Snyder, visto que passou algum tempo seguido no banco? Acho que vai demorar um bocadinho a voltar ao jogo ainda, não é? Ele saiu ainda no primeiro período, está a entrar agora a 2 minutos do final do segundo período. Acho que ainda vai demorar um bocadinho a entrar, mas é um jogador a quem o Queluz tem sempre que ter uma especial atenção, porque é um jogador de elevada qualidade. Quando está nos dias dele, nos dias sim, é um jogador que de facto tem muito talento. Tiago Pinta concretizou o primeiro lance livre, vai para o segundo e concretiza. O jogo fica a 2 pontos neste momento. Vamos ver então Snyder o que é que faz. Neste momento pede um ataque de posição. Mal Johnson regressa ao jogo também. E neste momento estão os 3 americanos a jogar. E lá está, 2,06 metros debaixo de cesta, não conseguiu concretizar. Parece que o Orion realmente é mais eficaz nas zonas longe do cesto do que perto do cesto. Deixa-me só realçar também mais um facto. Eu acho que foi muito importante para esta recuperação do Queluz. O Ricardo, a pressão que o Ricardo tem feito aos bases, a pressão todo o campo, muitas vezes pode não se verificar muito, porque isto não é traduzido em termos de roubos de bola, mas a pressão que o Ricardo tem feito durante todo este período
aos bases do Imortal, tem muitas das vezes trazido frutos e daí também esta excelente recuperação do Queluz. Sem dúvida, e o Imortal já usou 3 jogadores na posição de base. Tiago Pinto, lançamento triplo que não conseguiu concretizar após o bloqueio direto. Tentar explorar as posições interiores com o Orion no lançamento e realmente não se torna eficaz perto do cesto. Tiago no ressalto defensivo, ataca claramente o jogador do lado contrário e falta o cesto. Tiago, muito bem. A forçar a terceira falta, se não me engano, da Snyder. Terceira falta de Snyder. Já vai sair, novamente. Previsto que ele demorasse algum tempo a adaptar-se ao jogo, parece que não vai ter tempo sequer de se adaptar. É verdade. Tiago numa jogada 3 pontos e foi o jogo empatado, 47 igual. A 1 minuto e meio do fim do segundo período, Snyder sai com um ar um bocadito, pronto, aborrecido. Não lhe está a correr bem o jogo hoje. Talvez pelo cansaço que falaste do jogo ontem. E lá está a pressão ao base. Não deixa o base trazer a bola para a frente, coisa fundamental. Não deixa a equipa organizar. Sim, e o Shane, apesar de ser um jogador que tecnicamente é muito bom, vê-se que não está muito confortável na posição de base, muito menos então a ser pressionado o campo todo. E o que isto provocou foi que o Imortal fosse jogar este pick and roll com 7 segundos de ataque e, portanto, já muito condicionado. Exato. David a fazer falta a empurrar no bloqueio direto, que vai levar Orion para a linha de lance livre, pensou Orion, exato. Orion que não está muito eficaz na linha de lance livre, apesar da época ter 70% de eficácia, hoje está apenas com 1-4. Faz agora o segundo lançamento livre concretizado, está com 2-5. E marca os dois, recupera um bocadinho e consegue marcar os dois, pondo a diferença realmente em 2. Ricardo leva a bola para o ataque, pede a jogada, mudança do lado da bola, bloqueio ao Tiago Pinto e bloqueio direto seguido. Excelente trabalho entre postes e muito bem jogado. A bola tocou nos 5 jogadores do Queluz tocaram na bola e um cesto fácil debaixo do cesto. Fenomenal esta jogada. Muito bem, muito bem. Veremos a resposta do Imortal agora. Shane com a bola. Vai tentar forçar um contra um Sérgio. E perda de bola, excelente defesa por Roxo. Tiago para 3 pontos, atira e falha. Orion no ressalto. Shea novamente a trazer a bola para o ataque. 30 segundos para jogar, pede a jogada Holmes. O que é que pensas que vai sair daqui, Diogo? Talvez novamente uma jogada de poste-alto, poste-baixo, não é? Interessante. Eu ia dizer que provavelmente podia ser uma jogada que já tem dado muitos frutos a ambas as equipas, que é aquela jogada Holmes, não é? Em que um dos postes abre e o outro rola para dentro. Acabou de dar 2 pontos ao Queluz pelo Aurélio e também tem sido uma jogada que tem sido aproveitada pelo Mortal. Portanto, existia uma grande probabilidade de ser essa a jogada que o Mortal fosse utilizar. Neste caso, não, isso não aconteceu e acabou por ser um turnover do Marlon Johnson. Pois, e 24 segundos para jogar, o jogo empatado a 49. Nós gostamos de ver muitos pontos, gostamos de ver basquete de espetáculo. O jogo está a ser bastante emotivo. Mas é de estranhar um pouco um marcador tão elevado numa equipa como o Imortal, talvez pelo cansaço do dia de ontem. Sim, tiveram um jogo que foi bastante, bastante equilibrado com o Iliamo e fisicamente isso pesa. Apesar do Imortal ter uma grande reputação, como já mostrou aqui hoje, acaba sempre por pesar. Provavelmente terão vindo de Albufeira no dia de ontem, jogar com o Iliabo, hoje já estão aqui novamente a jogar e isto ao final de alguns meses também já de época já tem o seu peso, portanto o Imortal aqui porventura já sofrer de algum cansaço. Sem dúvida, 24 segundos, o treinador Carlos Martins a pedir desconto de tempo, vamos ver o que é que ele traz planeado. Se fosses tu, o que é que fazias? Guardavas para o último lançamento? Sim, acho que o Queluz vai fazer isso, vai ficar com a bola e a minha aposta é o Tiago. O Tiago a decidir esta última posse de bola, se calhar com o bloqueio direto, talvez com o bloqueio direto,
mas sim, já não dar a oportunidade ao adversário de atacar. A entrada de Tati novamente no jogo permite também ter mais um lançador em campo? Sim, e porventura talvez também ajudar na parte do ressalto. Num possível lançamento com a bola a não entrar, o Jorge também é muito forte no ressalto e podia também ajudar ao ressalto ofensivo e à concretização. Acabaram por fazer falta o Imortal no bloqueio direto, levando o Tiago para o lance livre. Nunca é uma boa opção meter o Tiago na linha de lance livre, porque ele é realmente, verdadeiramente eficaz. E 5 segundos para jogar, o jogo empatado, o Tiago na linha de lance livre com 2 lances livres. Marcou o primeiro com alguma sorte, mas entrou. Contam as que entram. É o que importa, exatamente. Vamos para o segundo lance livre. O Queluz, com a situação de defesa, devido às 3 faltas que está a ti, já o retirou para não fazer parte do processo defensivo. Falha, e agora Sérgio vai fazer o lançamento atrás do meio campo. Ai, quase que marcava. António Moreira, o lançamento atrás do meio campo. Resumidamente, esta primeira parte para ti, Diogo. Eu acho que foi um primeiro período com um claro ascendente do Imortal. E depois um segundo período onde o Queluz de facto melhorou bastante a sua defesa e conseguiu reequilibrar o jogo novamente e sai para este intervalo a ganhar. Penso que demorou um pouco mais a entrar no jogo, se calhar o facto de isto ser um confronto com uma equipa da Liga causou aqui algum impacto inicial, mas o Queluz ficou de correr no segundo período e ainda no primeiro período conseguiu voltar a equilibrar as coisas e tem sido um confronto bastante, bastante equilibrado e tem sido um excelente espetáculo de basquetebol, aliás, como era de esperar e como já aconteceu nas eliminatórias anteriores. Sem dúvida, concordo contigo em tudo o que tu disseste. Não deixa de ser uma surpresa, no entanto, ver o Queluz a ganhar ao Imortal. Vamos ver o que é que os dois treinadores dizem aos jogadores agora no balneário e o que é que trazem para a segunda parte. Exatamente.
Bem, bem-vindos de volta. Estamos prontos para começar a segunda parte dos oitavos de final da Taça de Portugal de Basquetebol entre o Queluz Concilcar e o Imortal da Albufeira. Neste momento temos 50 para o Queluz, 49 para o Imortal. Uma pequena surpresa aqui ao intervalo, quando uma equipa da primeira divisão de basquetebol está a conseguir bater o pé, uma equipa da Liga. O meu nome é Daniel Monteiro e estou aqui com o Diogo Correia. Olá a todos novamente. Até agora tem sido um excelente jogo, muito, muito equilibrado. Esperemos que se mantenha e que possamos ter este equilíbrio até ao final. O Imortal apresenta-se com 4 americanos no seu 5 inicial, com Quentin Snyder a base, número 2 Shane Rosa, 3 o português António Moreira, a 4 Orion e a 5 Marlon Johnson. Queluz apresenta-se com 2 bases, portanto continua Ricardo Martins e Tiago Pinto a bases, os 2 postes com David e Hugo Aurélio e a extremo o Bruno Roxo. Começa com o bloqueio direto, jogada simples, Tiago para David e 2 pontos simples debaixo de cesto. O Imortal prepara o ataque, bola para Shane Rosa vai explorar um contra um lançamento e concretiza também. É uma área do jogo em que ele é muito forte, o lançamento, a saída dos bloqueios e o lançamento. Portanto, agora não foi uma muito boa opção da parte do Tiago passar ali em terceiro homem, porque o Shane, com a excelente técnica que tem, optou por fazer um flare, conseguiu alguma vantagem e parou, lançou e concretizou. Do lado do Queluz, o Gorélio a tentar a jogada do 1 contra 1, a ser contrariado com um desarme de lançamento, mas o Queluz a garantir a posse de bola ainda. Alguma dificuldade na reposição, 10 segundos para jogar, bola com o Tiago, vai forçar um contra um, vai forçar o bloqueio direto, puxa para o lançamento 3 pontos, stop, falta! 3 lances livres. Muito bem a puxar e António Moreira a cair em cima dele no lançamento. O Tiago na primeira parte da linha lance livre tem 10 convertidos em 12 tentados e agora na segunda parte será para continuar neste registro. Tiago foi o melhor marcador da primeira parte com 17 pontos. Já tínhamos falado da qualidade do Tiago, é inegável. O Tiago é um dos melhores bases que se apresenta nesta divisão, então. Será provavelmente um dos melhores jogadores até, nível para jogar em qualquer equipa, em qualquer campeonato de Portugal. Concretizou o primeiro, vai agora realizar o segundo lançamento. Falhou, vai agora para a terceira tentativa, foi falta no lançamento 3 pontos. Concretizam. Curioso ver que o Imortal da Albufeira realizou mais faltas neste momento do que o Queluz. O Queluz a apresentar uma defesa um bocadinho mais agressiva todo o campo, mas a conseguir pôr bastante pressão em cima da bola, a obrigar os jogadores do Imortal a jogar bem longe do cesto. 2 contra 1 agora no poste baixo. E a forçar a falta. Marlon Johnson, 2,08 metros de baixo de cesto, torna-se muito difícil ao Queluz para este jogador. Sim, faltava um segundo para acabar o tempo de ataque. O Queluz a conseguir uma excelente defesa durante 23 segundos, mas depois, no último fogo da equipa do Imortal, a conseguir tirar uma falta. Johnson tinha concretizado um lance livre em uma tentativa na primeira parte, fará agora o seu primeiro lance livre destes dois. Portanto, tem 50% de eficácia da linha de lance livre no decorrer deste jogo. E marca o segundo. 2 em 3 neste jogo. E 2 pontos de vantagem para o Queluz. Terceiro período bastante emocionante. E vemos realmente, Tiago está a trazer a bola sem grande pressão defensiva. Está a trazer a bola à vontade. Jogada de cornes, poste. Penetração de Ricardo não concretizada. Snyder avança por ali abaixo, falha, mas Orion falta e sexto com um excelente afundante no ressalto ofensivo. Sim, agora uma perda de bola no ataque do Queluz, o Imortal a sair rapidamente para o contra-ataque com o Quentin Snyder. Não concretizou Snyder, mas Orion no ressalto ofensivo a tirar mais uma falta ao Queluz e o Imortal.
Jorent concretiza, pondo o Imortal pela primeira vez agora na frente. Tem de salientar que Tati, que foi um dos jogadores fundamentais do Queluz, começou no banco devido às suas três faltas. O treinador preferiu não arriscar a sua quarta falta e preservá-lo um bocadinho mais. Tiago falha o lançamento triplo, Imortal vem para o contra-ataque, Snyder 3 pontos na resposta, e excelente! Muito bom ressalto ofensivo e excelente afundança de Johnson. Imortal mais uma vez à semelhança daquilo que aconteceu no primeiro período, no início do jogo, a entrar mais forte neste início da segunda parte. Veremos o que é que o Calus terá planeado para responder. David de frente na zona central, lançamento 3 pontos a falhar. O Gorelli no ressalto ofensivo, muito bem, bola ao ar. Bola para o Imortal. Já há duas alterações no Queluz. Regresso ao jogo Tati e regresso ao jogo também Inéide Ferreira. Exatamente. Saída do Gorelli e do David Rocha. Tanto Carlos Martins a sentir que o jogo estava a fechar um bocadinho e a mexer já. Não, deixe, não esperar mais tempo. Lá vem Snyder em drible, sempre pressionado, sempre com a pressão de Ricardo em cima dele. Muito bem agora o Carlos. Bola para Inéide, vai forçar um contra um. Sem medo do jogador do Imortal. Consegue os dois lances livres. Realmente, os jogadores do Queluz não estão com receio nenhum de enfrentar os jogadores do Imortal, apesar de fisicamente serem bastante superiores a eles. Sim, o Queluz a ter uma atitude fantástica neste jogo. Aliás, tal como já tinha dito anteriormente, nestes jogos da Taça de Portugal que eu tenho visto do Queluz, é de salientar de facto essa forma descomplexada como o Queluz joga contra estes adversários de divisões superiores. Isso tem-se verificado na prática com as vitórias da equipa de Queluz. Vamos ver se nesta tarde isso também acontece. E o Queluz, pelas nossas contas, já lançou 25 lances livres neste jogo, um fator que pode ser importante no final do jogo, contando ponto a ponto, pode ser fundamental. Sim. O jogo muito disputado a um ponto. Os dois postes do Imortal fora a linha 3 pontos, como falámos há bocado. Falta de Nate sobre Orion. Bola lateral. Snyder pede a jogada 2. Shane Rosa dá também sinal da jogada 2. O que é que a jogada 2 nos vai trazer? Lançamento 3 pontos ou lançamento 2 pontos? Mais um afundanço espetáculo da parte de Mal Johnson. Muito bom, muito bom. Já vão com 3 afundanços neste terceiro período. Sim, mas verificámos agora que nesta jogada do Imortal foi uma jogada onde os 5 jogadores do Imortal estavam a jogar fora da linha dos 3 pontos, e isso fez com que o jogador do Imortal conseguisse a penetração e finalizar com um excelente afundanço. Penetração que fez também agora Ricardo, no meio dos gigantes, o jogador mais baixo em campo, sem medo nenhum, enfrentou e foi lá de baixo. Bem jogado, penetração de Johnson, assistência para o canto, onde António Moreira marcou 3 pontos. Muito bem, muito bem. O Imortal agora neste início de segunda parte tem conseguido tirar alguma vantagem com os jogadores exteriores, o Orion e o Marlon Johnson, a jogarem de frente com o cesto contra os postes da equipa do Queluz, o Inéide e o Jorge. Uma resposta, Tati, 3 pontos também. Queluz não descansa, Queluz não dá descanso ao Imortal. Snyder volta a pedir a jogada 2, que é a apertada que acabou em afundança. Bola para Shane, bloqueio direto e a forçar a falta de Tiago Pinto. Primeira falta de Tiago Pinto no jogo. Sim, por enquanto ainda não é um problema para o Queluz, é apenas a primeira falta do Tiago. Regresso ao jogo de Stefan Djukic, troca com Orion. Nova entrada também do Cipriano para a saída do Bruno Roxo na equipa do Queluz. Luta agora nas tabelas. Vamos ver o que é que dá este contra-ataque. Muito bem, boa, excelente leitura.
muito bem jogado, filtração para a linha final, jogador a aparecer debaixo do cesto com uma assistência fácil, um lançamento fácil. Excelente, jogada muito simples e muito eficaz. Snyder a tentar forçar um contra um, a ser desarmado por Ricardo, que provoca uma falta a António Moreira e o árbitro Pedro Coelho a marcar antidesportiva, pois parou o contra-ataque de forma intencional. Excelente trabalho defensivo de Ricardo. Ricardo agora tem dois lances livres e o Queluz hipótese de se destacar na frente, que ainda vai ter posse de bola. Marca o primeiro. Mais uma vez de realçar a excelente defesa do Ricardo. O Schneider é um jogador que com um talento imenso, e o Ricardo neste jogo tem conseguido colocá-lo muitas vezes fora do jogo, e portanto acho que tem sido uma grande atitude da parte do Ricardo. E provocou a substituição, entrou novamente André Calabote para o lugar de Schneider. O treinador a decidir que neste momento precisa de um jogador um bocadinho mais cerebral. Tiago na penetração, passou para Cipriano, arrisca um lançamento triplo bem longe. Salto defensivo para Johnson. Contra-ataque. André Calabote prefere pelo um ataque posicionado. Bola para Shane Rosa. Bloqueio direto novamente. Um contra um de Mal Johnson. 0 graus. Vai forçar o seu. Vai impor a sua capacidade física e a concretizar à tabela um sexto fácil. Sim, o Jorge também nesta defesa ao Marlon Johnson ali com alguma relutância em fazer a quarta falta, e portanto foi um sexto fácil para o Marlon Johnson. Sem dúvida, sem dúvida. Não quer forçar a quarta falta. Triplo falhado por parte do Queluz, contra-ataque, bola alta, novamente para Mal Johnson e mais dois pontos em contra-ataque. Excelente passo de André Calabote. Aqui talvez terá a mais-valia do André, o partilhar a bola, o encontrar o jogador vazio, o de ser um bocadinho mais cerebral de jogar o jogo. Queluz agora vê-se a perder por dois pontos, terá que dar a resposta. Bola um bocado disputada. Muito bem, Ricardo. Acho que o Cipriano não conseguiu, finalizar. E a Neida a parar o contra-ataque, fazendo uma falta pessoal. Parece que André ficou um bocadinho magoado, mas não, já está recuperado. Esperemos que não tenha acontecido nada. Foi um excelente passo do Ricardo há pouco. Realmente, Cipriano falhou um lançamento que parecia fácil, parecia certo. Não permitiu o empate e agora o Imortal tem posse de bola. Não, tem dois lances livres. Dois lances livres. Sim, foi a quinta falta do Carlos. Realçar neste início de segunda parte aqui o Marlon Johnson, já com alguns pontos ao serviço do Imortal. Na primeira parte não esteve tão forte, mas a entrar de facto nesta segunda parte com toda a força e a marcar, a ter várias finalizações debaixo do cesto, levaram a que a equipa do Imortal conseguisse já recuperar e até mesmo ganhar alguma vantagem. André marca o primeiro, falha o segundo, no ressalto falta de Stefan Djukic. E bola para o Queluz. Queluz 64, Imortal 67, 13:40 para jogar no terceiro período. Veremos qual será a opção agora do Queluz. Tiago leva a bola. Bloqueio entre postes com subida de um dos postes. Bola para Tiago novamente para o bloqueio direto. Lançamento triplo do lado contrário que não entra. Salto para o Imortal. Contra-ataque, Shane Rosa com a bola. André novamente a pautar o jogo, novamente a acalmar um bocadinho o jogo. Mel Johnson 3 pontos, não concretiza. E muita disputa no ressalto. O Armando conseguiu ganhar a bola. Djukic 3 pontos, não concretiza novamente. Precipitação do lançamento, talvez Djukic, tinha bastante espaço para penetrar. Precipitação agora também, mas consegue realmente provocar a falta e ir buscar mais dois lances livres, Cipriano.
Queluz tem realmente ganho muitos lances livres em comparativamente ao Imortal. É aqui uma das vantagens que tem. Já vão com 27 lances livres lançados. 20 em 27, portanto em 20 pontos dos seus 64 da linha de lance livre, que é um fator que pode ser determinante. O Imortal neste momento tem 12 pontos marcados na linha de lance livre. Sim, aqui o Queluz a ganhar um grande ascendente nesse aspecto, e ao contrário do que se poderia pensar por causa da questão física, o Queluz muitas vezes a atacar o cesto e consequentemente a tirar também faltas aos adversários. Eu gostava de falar também aqui num ponto que é lançamentos, da percentagem de lançamentos. O Imortal apresenta neste momento uma percentagem de 2 pontos de 80% e 35% de 3 pontos, sendo que lançou o mesmo número de vezes, de 2 de 3. Se calhar deviam apostar um bocadinho mais nos lançamentos mais perto do sexto, que é o que estão a ser mais eficazes. Exatamente, tem-se visto isso. E agora nesta segunda parte já se viu, por exemplo, o Marlon Johnson a lançar algumas vezes 2 pontos perto do sexto, e tem sido algo que o Imortal tem feito e tem tido sucesso. Portanto, em termos estratégicos, penso que deveria ser também algo que deveria fazer mais vezes, e não tanto se calhar lançar está de fora, não é? dos 3 pontos, porque tem tido maior sucesso nas áreas próximas do sexto, como se vê na estatística. Agora, por acaso, Johnson não teve sucesso, levou um excelente desarme de lançamento por Eneide. Imortal tem 7 segundos para atacar, um ataque importante. Pedem jogada 1, treinador Luís pede a jogada 1. Tempo para se organizarem. Jogadores a falarem entre si, 7 segundos para tomar uma decisão. O que é que será que vai sair daqui? Talvez procurar uma situação para o Shane lançar. Muitas vezes eles optam por fazer isso, vamos ver se é isso que vai ocorrer agora nesta bola. Acertaste, bola para Shane, no entanto, Ricardo outra vez com uma excelente, excelente exibição defensiva. Leva a bola agora para o ataque, pede o ataque Horns. Um poste dentro, outro poste fora. Troca o lado da bola e vão buscar o lançador. E muito bem André Calabote. E parece que se embrulharam os jogadores e a Eneida acaba magoado. Eneida está ali um pouco queixoso. Vejamos se não é nada de grave. À partida não. Já estão os colegas a levantá-lo. Excelente defesa por parte de André Calabote na rotação defensiva e a conseguir buscar aquela bola. Muito bom. Importante. Tem sido importante a ação do André, não só a pautar o jogo e a acalmar a quantidade de lançamentos não bem selecionados, como na parte defensiva. Vai aumentar a intensidade defensiva sobre a base da equipa contrária. Bola para Djukic. Poste fora da linha, bola para Shane novamente, tentativa de procurar, exatamente, muito bem, sexto fácil, e mais um jogador queixoso no chão. Jogadores do Queluz já apresentarem agora, talvez pela diminuição da capacidade física, algumas queixas, mas penso que foi um entorce. Sim, parece ter sido ali na defesa ao António Moreira, após a saída de um bloqueio. Vamos ver se não é nada de grave. O Imortal neste ataque aqui a optar por uma situação que não tem utilizado muito, que é a questão de tentar isolar um jogador exterior lá dentro. Neste caso o António Moreira conseguiu ter alguma vantagem sobre o Cipriano e a conseguir finalizar. Entretanto, 2 minutos para acabar o terceiro período, 65 que é Luz Concilcar, 69 Imortal da Albufeira. Substituição forçada, regressa ao jogo David. Exato, David. E o Queluz tem aqui um ataque estruturado para não deixar o Imortal aumentar a sua vantagem. Bola em Tati. Joga com David. David vai forçar a penetração. Para e lança à frente do sexto. E mais um salto ofensivo para o Queluz. Realmente o Imortal deveria estar a ganhar os ressaltos até a luta das tabelas. Agora nesta fase, com a saída do Cipriano, o treinador do Queluz optar por meter o David Rocha, o que implicou que o Jorge, que estava a jogar numa posição interior, viesse jogar para a posição 3, e isso traduziu-se em frutos, uma vez que o Jorge, já numa penetração, conseguiu tirar uma falta
e a ir para a linha de lance livre. E é a quarta falta, se não me engano, a quarta falta do António Moreira, exatamente. António Moreira que tem sido um jogador bastante importante, bastante eficaz e bastante consistente. Tati marca o primeiro. Aproxima a equipa do Queluz para 3 pontos. Vamos ver como é que vai o segundo lance livre. Sai curto e ressalta Johnson. André pede a jogada 1, ataque posicionado do Imortal da Albufeira. E o Kitt joga com Johnson, troca novamente para Xen Rosa. Fez a jogada aqui há pouco, isolaram o Armando. E Johnson no lançamento exterior, que não tocou no sexto também. Permite agora o contra-ataque, o ataque rápido. E bola para o Queluz. Desarme lançamento e bola para o Queluz. Aconteceu aqui uma, desculpa Daniela, agora aconteceu aqui uma situação que normalmente em tom de brincadeira os treinadores não gostam muito, que é um passo para o jogador número 5 da equipa em pleno contra-ataque, mas nesse caso a bola voltou novamente para a equipa do Queluz e portanto não aconteceu nada de mal. E por falar em 5, o 5 do Imortal deve ter gostado da jogada do Queluz, decidiu seguir pelo campo fora e fez um turnover. Regresso ao jogo, Sérgio Correia. Agora com uma boa ação defensiva impedindo Tati de marcar os 2 pontos fáceis do contra-ataque. Ataque posicional. Shane novamente com bola. Bloqueio direto. Descobrir o lançador. Ninguém quer lançar ao sexto. Sérgio acaba por lançar. Lançamento forçado e realmente não saiu bem. Muita hesitação no Imortal agora na altura de lançar ao sexto. 37 segundos para jogar no terceiro período. 66 que é a luz, 69 Imortal da Albufeira. Vamos o que é que Tati vai fazer, vai optar pelo lançamento triplo e agora o jogo. Excelente. Um grande lançamento do Jorge. Tem dado fruto, esta é a opção do treinador do Queluz de colocar o Jorge a jogar numa posição exterior. Tem dado alguns frutos. Já o levou para a linha de lance livre e agora conseguiu concretizar um triplo. E Shane Rosa na resposta. Sair do bloqueio para o lançamento. Não é possível deixar o lançador sozinho. O Tiago agora foi obrigado a forçar, pois o tempo estava a acabar. E 69-72, o que é que podemos esperar para este quarto período, Diogo? Eu acho que podemos esperar aquilo que tem acontecido no jogo até agora, que é equilíbrio, equilíbrio, equilíbrio. Esperemos que o jogo continue assim e que o Queluz possa levar aqui a decisão do jogo para os últimos segundos, que é sempre... É sempre digno de um excelente espetáculo. Tem sido um jogo muito equilibrado sempre. Na entrada do jogo e na entrada desta segunda parte, o Imortal com algum ascendente, mas depois rapidamente o Queluz voltou ao jogo. Sobretudo muito fruto do aumento da intensidade defensiva. E portanto acho que podemos esperar isso. Podemos esperar ainda mais equilíbrio para estes minutos finais. Dados rápidos aqui relativamente à equipa do Queluz. Temos Tiago Pinto com 19 pontos, 4 assistências, 3 ressaltos. Tati com 12 pontos, 1 assistência e 1 ressalto. São os jogadores mais fundamentais da equipa neste momento. São os dois elementos que têm sido mais explorados em termos ofensivamente. Do lado do Imortal, Johnson, com uma segunda parte absolutamente fabulosa, 16 pontos e 3 ressaltos. António Moreira, 14 pontos, também bastante eficaz, 4 ressaltos. E Orion Otterbridge com 15 pontos e 5 ressaltos. Shane Rosa, que teve uma primeira parte bastante produtiva, pensa na segunda parte, só teve este sexto agora e encontra-se com 9 pontos. Sim, mais uma vez, gostava de realçar aquilo que já tinhas falado. O Imortal chega a esta fase do jogo com 23 lançamentos tentados de 2 pontos e 22 de 3 pontos, o que demonstra aqui uma seleção de lançamentos não tão boa, uma vez que está a lançar tantos lançamentos de 3 como de 2. E uma percentagem de 78% dos lançamentos de 2 pontos. Exatamente. Portanto, o Imortal apresenta-se já com 11 turnovers, portanto 11 perdas de bola sem lançamento
enquanto que o Queluz conseguiu baixar um bocadinho, apesar de ter feito 6 no primeiro período, já só conta com 9 no final do terceiro período, que é bastante bom. Conta, no entanto, com 9 roubos de bola contra apenas 7 roubos de bola por parte do Imortal da Albufeira. Quarto período promete, jogo emocionante, jogo de taça, basquetebol espetáculo de volta ao pavilhão do Queluz. Muitas saudades tínhamos nós, grandes duelos que tivemos aqui no pavilhão do Queluz, grandes jogos que assistimos, grandes jogos que participámos também aqui em Queluz. É sempre bom, basquete é festa, basquete é diversão e basquete é competição também. Queluz seca a bola e continua a apostar na dupla de bases de Ricardo e Tiago Pinto. Três segundos de Eneide, mais um turnover sem lançamento. Não é normal hoje em dia ver-se 3 segundos, os jogadores já estão treinados para isso, foi apenas uma distração possivelmente. Estava tão sozinho e durante tanto tempo sozinho que acabou por fazer os 3 segundos. Exatamente. Aqui se calhar o David também teve ali uma oportunidade de lançar, a defesa do Imortal esqueceu-se dele, porventura também teria sido uma boa opção. Bola lá para cima, Johnson deu um salto gigante, acabou por não conseguir converter à primeira, ganhou o segundo, não converteu à segunda, mas conseguiu a falta e 2 lances livres. Johnson neste momento tem 2 em 3 da linha lance livre, vamos ver como é que ele se comporta da linha lance livre. Curioso este facto que André Calabota tirou a bola para o terceiro andar e Johnson foi lá buscar, realmente. Conseguiu fisicamente lá é uma diferença abismal relativamente aos jogadores do Queluz. Sim, e agora aqui também um facto que pode ser importante, que é a quarta falta do Jorge Tati, e vamos ver se isto não é mau para o Queluz. Por agora o treinador do Queluz opta por mantê-lo em campo, vamos ver se ele consegue continuar sem fazer a sua quinta falta. Johnson falha os 2 e mais uma falta Stefan Djukic no ressalto ofensivo. É também a sua quarta falta. E vai sair já para a entrada de Rafael. Continua um jogo a 3 pontos, continua um jogo emotivo. O marcador, como nós já expectávamos, não continuou a acelerar daquela forma que estava a ser, nem a ser tão elevado. As equipas agora a terem um bocadinho, aí mão, perda de bola pelo David. David em 2 ataques com 2 opções menos felizes. Permite ao Imortal de estruturar o ataque. André Calabota bloqueia direto. Novamente o passo alto e rotação muito bem. Encontrar o jogador sozinho no campo ao lançamento, que acaba por não entrar. Mas no ressalto ofensivo, Shane Rosa faz a tapinha e marca mais 2 pontos. Sim, desta vez acabou por ser um dos jogadores mais baixos em campo a conseguir o ressalto ofensivo. E a conseguir finalizar. 3 turnovers seguidos para o Queluz, era tudo aquilo que eles não precisavam. O treinador Carlos Martins já pediu desconto de tempo. Entraram no quarto período desconcentrados, maior pressão defensiva, há que dar mérito também ao Imortal da Albufeira. Realmente apertou um bocadinho fisicamente, apertou um bocadinho e conseguiram que o Queluz fizesse em 3 ataques, 3 turnovers. Dados curiosos também do jogo, o Imortal conta com 22 ressaltos de equipa contra 19 do Queluz. Já conseguiu superar o Queluz a nível dos ressaltos. Pensamos que poderá ainda ir um bocadinho mais além, portanto a diferença física realmente é bastante, poderá ainda garantir um bocadinho mais a sua dominância nas tabelas. Em termos de lances livres, 29 para o Queluz lançados, 21 convertidos. Para o Imortal da Albufeira, 12 convertidos em 18 tentados. Lá está aquela pequena diferença que tínhamos falado, o Queluz a conseguir sofrer, provocar mais faltas em atos de lançamento, permite depois cestos fáceis. E o que salta à vista realmente é a percentagem de lançamentos de 2 pontos do Imortal, que é altíssima, está muito elevada. Para o Imortal, 5 pontos de vantagem, apostos com tempo, o que é que eles trazem preparado? André Calabote fala com o treinador e vai pedir o ataque posicional 5. Vamos ver se o Imortal vai continuar a explorar esta opção do Marlon Johnson, que tem marcado muitos pontos, tem conseguido ganhar algumas vantagens debaixo do cesto. Vamos ver se vai continuar com essa. E agora Eneide a vingar-se e a conseguir recuperar a bola, tirar a bola da mão de Johnson. O Queluz a provocar um turnover também, que tem sido um dos seus problemas. Eneide a dar a resposta a 3 pontos, não conseguiu concretizar. E Johnson novamente nos ressaltos. E vai Shane da Rosa, onde gosta de estar mais, com a bola na mão. Jogar o bloqueio direto com Johnson.
passo para o lado contrário, Sérgio completamente sozinho, 3 pontos, e não perdoa, converteu. O Imortal agora a distanciar-se do marcador, que a Luz tem que fazer alguma coisa para não deixar o resultado fugir neste momento. Sim, o Sérgio hoje ainda não tinha tido, ainda não tinha marcado assim, um lançamento de 3 pontos, penso eu, mas é de facto uma das suas armas mais fortes e portanto que a Luz tem que estar atenta a essa situação. Mais um turnover provocado, mais um contra-ataque e mais 2 pontos para o Imortal. E pela primeira vez a vantagem está na dezena, 69-79, 7:30 para jogar. O Queluz talvez por uma razão física, uma razão anímica, ou porque simplesmente o Imortal decidiu jogar ao seu nível, jogar a sua capacidade, mais um turnover para o Queluz. Sim, parece-me que o Imortal aumentou um pouco a sua agressividade em termos defensivos. E devido ao facto de fisicamente também serem superiores a esta equipa do Queluz, acho que têm tido os seus frutos e conseguiram aqui ganhar pela primeira vez a vantagem na casa das dezenas. Estão a acabar aqui um pequeno fosso, vai ser difícil de recuperar, não achas, Diogo? Sim, penso que sim. Vamos ver se a questão física do facto de ter tido um jogo ontem não vai pesar mais à frente, mas neste momento não parece. Neste momento parece-me que o Imortal está por cima nesta fase do jogo. Sérgio novamente a tentar o triplo, tinha acabado de marcar a um, estava com a mão quente, tentou marcar o segundo, neste caso não concretizou, está aqui a jogar um contra um com Johnson. Provocar a penetração e falta ofensiva, e penso a que a quinta falta está aqui, exatamente. Sérgio muito bem na ajuda, e lá está, aquilo que nós falávamos e que tu referiste há bocado, que a defesa é coletiva, não se para um jogador num contra um, mas sim com os 5 jogadores a defender. Johnson foi batido no dribble, mas apareceu logo Sérgio a causar a quinta falta de Tati. Sai com o Queluz a perder por 10 com 6:50 para jogar, a tornar a vida um bocadinho mais complicada para o Queluz. Sim, porventura o sítio onde se vai notar mais a ausência do Jorge será na luta das tabelas. Curioso o facto que Snyder, o base principal do Imortal, quando foi para o banco, a equipa conseguiu um parcial bastante positivo. Talvez pelo cansaço de ontem, não sei. Ele ontem conseguiu um jogo muito bom com mais de 20 pontos contra o Eliabon. Talvez esteja um bocadinho cansado, talvez, não sei. Sim, exatamente. A verdade é essa. A verdade é que desde que entrou o André Calabote, a equipa passou a jogar de forma diferente. E neste caso para melhor, uma vez que quando ele entrou estavam a perder e já estão com uma vantagem de 10 pontos. E nós nunca nos fartamos de salientar os nossos, não é? O jogador português tem que ser sempre valorizado, e porque realmente temos jogadores muito bons a fazer coisas muito boas em todas as divisões, e temos que salientar sempre esse facto. Passo para Johnson interior e mais 2 pontos. Eu não sei se Johnson falhou algum lançamento perto do sexto neste momento. Está com uma eficácia fenomenal, está a ser determinante para o andar do marcador. David a jogar um contra um, a parar e lançar, mas realmente a não conseguir. Falta de Rafael sobre Eneide no ressalto e a bola mantém-se no Queluz. 12 pontos para recuperar, 6 minutos para jogar. Queluz vai ter que apostar aqui em qualquer coisa, vai ter que fazer alguma coisa. O treinador muito experiente, Carlos Martins, olha para o jogo. Está a decidir o que é que vai fazer. Dificuldade na repetição de bola em jogo. Johnson consegue interceptar. Do ponto de vista físico, este jogador realmente é muito, muito disponível. E mais uma finança no ressalto ofensivo. Johnson tem sido o jogador a fazer a diferença no ressalto ofensivo, nos lançamentos perto do sexto, na parte defensiva a recuperar bolas, e tem sido determinante neste quarto período. Sim, mais uma vez, tal como o Snyder, é um jogador que não começou a época no Imortal, que veio agora nesta janela de transferências de dezembro, janeiro, e que tem vindo a acrescentar bastante valor à equipa do Imortal, como se tem verificado no jogo de hoje. Tiago Pinto a forçar um triplo, não conseguiu resultar. Shane Rosa, simulação, tirou o jogador do chão. O jogador foi fazer contestar o lançamento e ele aproveitou, fez a penetração e acabou sozinho debaixo de sexto. 69-85, já se torna um bocadinho complicado para o Queluz recuperar este resultado. Sim, já são 16 pontos. Eu não me recordo ao certo, mas já não me lembro muito bem da última vez que o Queluz conseguiu marcar 2 pontos, já não marca um sexto há algum tempo, e portanto não tem conseguido parar o Imortal na defesa, e portanto o fosso tem vindo a ser cada vez maior.
Bem, mas de qualquer forma é sempre bom regressarmos a Queluz, ver um jogo de taça, ver uma equipa de liga em Queluz. Conhecemos pelas amizades que temos, pelos anos que aqui passamos, que o Queluz é um clube que está novamente a tentar regressar à ribalta do basquete, tem vindo a apostar na sua formação, está presente nas fases finais regionais e nacionais em algumas da sua formação, está a apostar com alguns jogadores da formação nos seus séniores e está determinado em apostar em voltar aos grandes palcos do basquetebol nacional. Sim, estes jogos são tal e qual como os anteriores para a Taça de Portugal com as equipas da Proliga. Estes jogos são importantes também para isso mesmo e para o consolidar desta posição do Queluz junto dos principais clubes do nosso basquete. Perda de bola em drible, André Calabote muito bem a roubar a bola a Ricardo e a assistir Shane Rosa, que marca dois pontos fáceis. O Queluz neste momento precisa de algum tipo de calma também para não forçar lançamentos, não forçar turnovers. O Gaurélio a jogar um contra um, a conseguir provocar a falta e vai para a linha de lance livre, fazer dois lances livres, mas já estamos nos 18 pontos de diferença. Tiago Pinto já não está em campo, já é uma situação complicada para nós, digamos. Bem, é o normal, nós não esperávamos que o Queluz... seria uma surpresa se o Queluz vencesse o Imortal aqui, não é? Sim, seria uma grande surpresa. Mas é de realçar o facto de que chegámos aqui ao final do terceiro período com o jogo muito próximo e isso é um facto que temos que valorizar da equipa do Queluz. Mas agora, de facto, este quarto período tem existido aqui um grande ascendente da parte do Imortal. O Imortal que continua com o seu ataque para provocar a bola dentro. Tentativa de isolar Sérgio e falta longe da bola de Ricardo sobre Johnson. Penso que Ricardo tentava passar pelo bloqueio e tentou atravessar Johnson. Não conseguiu, não é fácil. E acabou por efetuar a falta. Agora falta a ofensiva de Rafael. Apareceu ali uma pequena picardia entre os jogadores, que parece já está sanada. Sua quarta falta. É o terceiro jogador do Imortal já com 4 faltas. Mas neste momento eles também podem apostar numa rotação maior. Podem ir ao banco já fazer uma rotação à vontade. Os 17 pontos de vantagem com 4 minutos para jogar dão alguma segurança e garantias. Excelente penetração de Ricardo para o passo, o jogo tornou-se um bocadinho confuso, lançamento triplo que não converte e Johnson novamente no ressalto. Bola contra-ataque para André Calabote, prefere esperar pelos companheiros de equipa. Shane a provocar um contra um. Muito bem, agora o André Calabote a acalmar um pouco o jogo. O Imortal poderia ter ali uma situação de contra-ataque, mas o André a esperar, a não forçar a situação, e a bola a chegar ao chão, conseguiu tirar uma falta e vai agora para a linha de lance livre, onde normalmente costuma ser bastante eficaz. Shane marca o primeiro, falha o segundo. Neste momento temos 70-88, 4 minutos e 20 para jogar no quarto período dos oitavos de final da Taça de Portugal. Diogo, jogador do Galitos, experiência, o que é que tu achas que vão ser as próximas fases? Quem é que tu pensas que serão os favoritos da Taça de Portugal? Podemos esperar os suspeitos do costume, Benfica, Porto e talvez Oliveirense, ou pensas que este ano poderá haver uma surpresa como houve ano passado? É sim, eu espero que sim, espero que possa haver uma surpresa, porque isso é sempre positivo, não é puxar a brasa à minha sardinha, mas espero que haja uma surpresa, mas... Esperas que o Galitos vá à final da taça? Exatamente. Mas pronto, eu acho que tal como nas outras, neste caso no campeonato, Oliveirense, Benfica e Porto são sempre
são sempre favoritos. Até agora, se não me engano, penso que só o Porto é que conseguiu assegurar a qualificação. Este é apenas o segundo jogo destes oitavos de final. Mas é, são os, como tu disseste, são os suspeitos do costume, normalmente os principais favoritos. E se tivesse escolher uma equipa para surpresa, seria o Belitos do Barreiro? Sim, eu penso que sim. Se bem que, se formos a ver e aquilo que tem sido o campeonato este ano, o Alvarense tem-se apresentado muito forte. Vai agora também à Taça da Liga, que vai haver daqui a duas semanas, que são as quatro melhores equipas do campeonato. E portanto acho que o Alvarense também poderá ser aqui uma equipa a ter em conta para estas contas. O Alvarense historicamente uma das melhores equipas de Portugal, se bem que nos últimos 2-3 anos não esteja na sua força máxima, mas dizes que agora estão a recuperar e estão a montar uma equipa interessante. Sim, tem um conjunto de portugueses muito, muito bom e os estrangeiros também têm tido um excelente desempenho e portanto eu acho que pode ser também uma equipa a ter em conta. Aqui o Hugo Aurélio a marcar mais dois lances livres. Falando um pouco agora aqui destas equipas, o Imortal encontra-se numa situação na Liga menos confortável, está em último lugar apenas com 3 vitórias, mas por aquilo que estamos a ver e pelo equilíbrio que a Liga tem demonstrado, pensamos que é uma equipa que poderá ganhar a praticamente qualquer equipa na Liga, uma equipa que fisicamente, em termos de rotação, apresenta bastantes soluções, bastantes opções. O Queluz, por sua vez, está a dominar o seu campeonato na primeira divisão de séniores, Zona Sul, apenas uma derrota e é o principal candidato e favorito para a subida à Proliga, que seria interessante ver o Queluz novamente na Proliga. Sim, relativamente à questão do Imortal, se calhar não estão a atravessar uma fase muito boa ao nível do campeonato, mas são equipas que jogaram contra o Benfica e contra o Porto e criaram muitas dificuldades a essas duas equipas. Foram jogos muito equilibrados. Relativamente ao Queluz, tem tido um excelente desempenho também nesta primeira divisão. Teve uma derrota, a derrota que tem foi um pouco surpreendente contra o Odisseia, mas de facto tem tido um excelente desempenho. Vamos ver o que é que o futuro lhes reserva. Esta troca que falaste dos americanos estarem cá há pouco tempo também pode ter aqui alguma preponderância no facto do Imortal de poder subir agora um pequeno o seu rendimento, não é? Sim, é um facto. Este americano, Marlon Johnson, é porventura a sua primeira experiência em Portugal e portanto ainda, digamos, está a adaptar um pouco a uma nova equipa, a uma nova realidade. O Snyder veio diretamente do Benfica, é a sua primeira época como profissional de basquetebol fora dos Estados Unidos. Começou esta época no Benfica, as coisas não correram como ele de certo desejava. A ter agora uma segunda metade da época no Imortal, vamos ver como é que as coisas continuam a correr. Ele tem tido excelentes desempenhos, tem tido grandes jogos, onde atinge pontuações muito, muito elevadas. Isso em termos práticos não se tem traduzido em vitórias da sua equipa, mas vamos ver como é que as coisas correm daqui para a frente. O Queluz, como nós conhecemos esta divisão, falta aqui um jogador preponderante, o Pedro Pereira, não é? Exatamente. Que é um jogador todo o terreno, que provoca muito desgaste à equipa adversária, penetra muito, há muito ao ressalto, defende muito, é muito, muito aguerrido, não sei se está lesionado porventura, se não estará bem fisicamente para estar aqui hoje. É um jogador determinante nesta equipa, do 5 inicial, e o Queluz apresenta-se realmente uma equipa bastante, bastante forte. Eu tenho visto alguns jogos do campeonato da divisão onde o Queluz está à frente. Claramente, como equipas melhores, temos o Algés, o Queluz, os dois Queluzes, o Basquet Almada, o Moscavide e o Atlético. E o Atlético, exatamente. Será bastante interessante de ver o que é que vai disputar. Só podemos desejar boa sorte a estas duas equipas nos seus campeonatos. Por acaso, curiosamente, com objetivos completamente diferentes. Um para ganhar e o outro para não descer. Sim, exatamente. Mal Johnson continua com a sua colheita de pontos. Neste caso não falhou o lance livre, mas... por sua aventura, o jogador mais fundamental aqui no jogo. O jogador que mais desequilíbrios provocou. 2,08 metros, grande aptidão física, quase que este foi imparável aqui hoje. Sim, foi um jogador que, enquanto o Queluz esteve na frente, conseguiu sempre manter o Imortal no jogo. Naquela altura em que o jogo estava mais equilibrado, foi ele que conseguiu transportar o Imortal para a vantagem, a ter um excelente desempenho no jogo de hoje. Lançamento triplo do Queluz agora, que cai muito bem.
Bom lançamento. Ricardo Ferreira a marcar um lançamento triplo. Um minuto e meio para acabar, 15 pontos de diferença. André na penetração e a provocar a falta por dois lances livres. Penso que serão, em caso de, no caso do André converter estes lances livres, penso que serão os seus primeiros pontos no jogo, mas nem por isso é desprezar a importância que teve na partida para a sua equipa ao nível do controle do jogo e nos passos para os seus colegas. Sem dúvida, veio pautar o jogo, veio tornar o jogo um bocadinho mais cerebral e veio meter os jogadores nas posições corretas. Nomeadamente aquilo que tínhamos falado, Malone Johnson na primeira parte andou a lançar muitos triplos e a jogar fora da linha 3 pontos, e quando finalmente decidiu que com os seus 2,08 metros o ideal seria pôr perto do sexto, tornou-se completamente imparável contra uma equipa do Queluz que fisicamente não consegue competir com ele nem de perto nem de longe. Não é? Tiago Pinto ainda vai para um ataque planeado, Horns novamente. Passo para o Enei debaixo de sexto e Mel Johnson a fazer a falta. Pergunta onde é que fez a falta, mas realmente foi marcada a falta, dois lances livres para Enei. Sim, nós jogadores normalmente nunca fazemos faltas. Normalmente não. Eu, pelo menos quando jogava, nunca fazia. Sim. E se falhava era porque sofria falta. Mas foi interessante, hoje praticamente nem falámos de arbitragem, uma arbitragem perfeita neste jogo do trio. Já muito experiente, já com muitos anos disto. Sim, não foi por aí. Penso que nenhuma das equipas se pode queixar da arbitragem neste jogo. Foi um excelente jogo de basquetebol e sem qualquer tipo de influência pela parte excelente da arbitragem. Tivemos um jogo excelente, duas equipas dentro das suas capacidades. Queluz com os três primeiros períodos absolutamente extraordinários. O Imortal jogou no quarto período aquilo que achou que devia jogar para fazer a diferença e a equipa de arbitragem teve também absolutamente extraordinária. Portanto, tivemos aqui um bom exemplo de um jogo de basquete, de uma festa de basquete, de um domingo bem passado, de um domingo muito emotivo e de um domingo com o desporto como nós gostamos. Tentativa de espetáculo. Orion não quis ir ter ao terceiro anel, foi só até ao segundo. Concretizou na mesma o sexto fácil. Tiago a forçar um contra um, a falhar o lançamento, bola no chão, grande confusão. Acabou por ficar para o Imortal. E André novamente a pedir Horns, a assistência para o lançamento de 3 pontos. António e Mal grande Johnson salto. Deu um salto impressionante agora. Grande salto. Realçar mais uma vez o facto que termos o Queluz, uma equipa da primeira divisão, a jogar com uma equipa da liga tão forte fisicamente e a conseguir marcar 80 pontos é sempre positivo e é algo que devemos sempre realçar. Excelente jogo da parte do Queluz em termos ofensivos e durante 3 períodos em termos defensivos também. Concordo contigo a 100%. Se tirássemos o último período a este jogo, o Queluz até parecia uma equipa de liga quase neste momento, com os jogadores a superarem-se nos primeiros 3 períodos. Acredito que a questão física e a questão também um bocadinho mental de não estar habituado a um jogo desta importância contra um adversário tão forte tenha pesado um pouco. Salientar realmente os jogos de Tiago e de Tati por parte do Queluz. Mal Johnson, claramente o jogador em evidência por parte do Imortal. Fair play, toda a gente se cumprimenta, toda a gente está satisfeita com o que saiu daqui. Queres dar um comentário de encerramento do jogo, Diogo? Mais uma vez é aquilo que já fomos falando durante a transmissão. Aqui uma palavra de apreço ao Queluz. É sempre bom termos o Queluz de volta a estes palcos, a ser falado. Saíram esta semana notícias na comunicação social a falar disso, a falar do Queluz. E num clube que está novamente a fazer o seu caminho rumo ao topo do basquetebol português, é sempre bom ser falado, é sempre bom existirem estes jogos que trazem alguma visibilidade e no fundo isto na prática traduziu-se aqui num excelente espetáculo
de basquetebol e, portanto, os meus parabéns ao Queluz, os meus parabéns também ao Imortal, que vão estar presentes na Futebol 8 da Taça de Portugal, e desejar boa sorte a estas duas equipas para o que resta dos seus campeonatos, tal como tu disseste, com objetivos diferentes. Esperemos que os atinjam ambas, e portanto é essa a mensagem final. Boa sorte a ambas as equipas e mais uma vez um obrigado ao Queluz e a estas pessoas de Queluz, e aos jogadores do Queluz, aos treinadores do Queluz, pelo excelente espetáculo que nos proporcionaram, juntamente também com esta equipa do Imortal. Faço as minhas palavras tuas. Relembro que no próximo fim de semana também aqui no Queluz teremos a fase final do Campeonato Regional de Lisboa de Sub-16. Quem quiser gostar de basquete, quem estiver interessado em ver, venham, vai ser um bom espetáculo, de certeza absoluta. Vamos ter a nossa formação, o nosso futuro do basquete, a mostrar aqui as cartas para ver quem é que é o próximo campeão regional. Da minha parte, despeço-me. Daniel Monteiro, obrigado por estarem aí. Boa tarde a todos e boa sorte para o resto da temporada.